que é pra carregar a bateria aí, ó. Bio de Zezé aí, tá pesando muito isso aí, Bio de Zezé, não? Tá fraquinho, a idade chegando. Tem que dar a mão desse carro aí lá, recarregar a bateria dele. Ver se ele faz alguma coisa, né? O patrão não tá reclamando. Estamos aqui, Fernando. Quem mais, Coronha. quem mais tá passando isso aí, quem mais? Samuel. É o Samuel. Samuel tá fraquinho. Bateria quase pulando a placa. A placa tá colando, pulando uma na outra. Precisando muito. Isso é bom demais. Lá no sul não tem isso lá não. Zé Marco lá, a marca essa lá no sul não tem não.